utilizar chaton, balão, miçangão, três tipos de linha que vocês vão entender no decorrer do vídeo, vou utilizar a linha nil, vou utilizar essa linha comum para costura e vou utilizar também a linha invisível. De agulha eu vou utilizar a número 7 da corrente e vou precisar também de uma tesoura. Para a base do top foi utilizado o cetim bucol. Foi feito aqui uma estrutura de tomara que caia. Aqui temos um bojo. Aqui em cima foi aplicado o tule invisível com uma segunda pele. Então, fazendo toda a manga e a parte aqui de cima do vestido. Essa parte aqui que está sem bordar... Foi porque eu tinha pedido para a costureira deixar as mangas abertas, achei que ficaria melhor de bordar. Mas depois eu descobri que é melhor com ela fechada. Então aqui tinha ficado um vezinho para quando ela fosse costurar fazendo o fechamento, não danificar a agulha da máquina. Então eu aproveitei e deixei esse espacinho aqui para bordar junto com vocês. Como esse bordado é muito pesado, para o acabamento aqui, ó, do lado avesso ficar perfeito. O que foi que eu fiz? Aqui dentro também é o cetim bucol. É o mesmo tecido, tanto aqui na frente, quanto aqui por dentro. Veja, ó, que o acabamento, tá vendo? A gente não vê nenhuma linha. Então, o que foi que eu fiz? É, eu tirei a medida do corpo da minha filha. Marquei aqui embaixo até onde eu queria bordar. Então, eu fui... É, e deixei aberto aqui o vão entre a parte da frente do meu vestido e o avesso. Porque assim eu colocava a minha mão por dentro e fazia todo o bordado sem me preocupar em pegar o forro do meu vestido. Então, com isso, eu achei melhor vir preenchendo a parte de cima e depois vir aqui pra baixo, já que a minha mão entrava por aqui. Certo? Então, vamos lá. Vou começar o bordado aqui com vocês. A primeira linha que eu vou utilizar é a linha nil. Deixei aqui, ó, uma pontinha solta e dei um nozinho na outra. Aqui, vou colocar aqui a minha mão por baixo do meu bordado. Eu vou vir aqui, ó, e vou dar um pontinho bem leve, que aqui o meu vestido já tá todo fechado, então eu vim pegando com bastante cuidado. Então, ó, eu dou um pequeno pontinho. Pego a minha agulha, dou mais um pequeno pontinho aqui, ó, bem rente de onde a minha linha está saindo. Pego a minha linha, giro duas a três vezes aqui em volta da minha agulha e puxo. Vou entrar aqui bem rente e jogar a minha agulha bem aqui pro ladinho. Vou puxar. Com isso eu tenho um nozinho bem reforçado. Eu já posso vir, ó, e cortar o excesso desse outro. Pronto. Aqui eu vou pegar um chatão do lado. Vou entrar aqui, ó, do lado direito do chatão, vindo, ó, para o lado avesso dele. Vou dar um pequeno pontinho aqui, ó, bem pequenininho, e já vou deixar um espacinho à frente. Ó, pra sair no próximo furinho do chatão. Então, aqui eu puxo, ó, meu chatão se encaixa no lugar, deixa eu ajeitar aqui... E eu passo a minha agulha agora, ó, de baixo para cima no próximo furo do chatão e puxo. Sempre no começo e no final do meu bordado eu gosto de fazer uma trava. Então, que trava eu vou dar aqui no meu chatão? Eu vou pegar aqui no meu tecido... Um pontinho bem leve, às vezes, ó, eu dou até uma puxadinha no forro aqui por baixo. E vou subir com essa minha agulha por dentro do furo novamente e vou puxar. Com isso, ó, eu vou dar dois pontinhos aqui no meu chatão. Já dei o primeiro, vou entrar aqui bem rente a ele e vou jogar a minha agulha para um outro lugar. Passando, ó, a minha agulha bem leve entre o avesso do tecido e a parte aqui da frente. Então, ó, saí logo mais aqui à frente, puxo. E eu vou repetir o processo. Pego meu chaton do lado direito dele, ó, para o lado avesso. Vou deixar, ó, um pequeno espacinho aqui na frente, é um pequeno pontinho, tá vendo? E vou sair mais à frente. Vou puxar o meu chatão se encaixa no lugar. Ó, eu vou entrar aqui por dentro do furo do chaton. E aqui eu já posso dar um pontinho simples. Então vou entrar ó, bem rente aqui ao furo do meu chatom e vou jogar ó, minha agulha mais para frente, onde eu vou colocar o próximo. Essa parte eu vou preenchendo aleatoriamente, tá? Então eu vou puxar aqui. Já ficou no lugar. Vou fazer mais uma vez. Eu entro, ó, pegando o chaton do lado direito dele e saindo do lado avesso. Eu dou ó, um pequeno pontinho. Deixa eu mostrar aqui a vocês esse pequeno pontinho. Eu dou um pequeno pontinho, que é o espacinho, ó, entre o furo e a bordinha do meu chaton. Aí depois eu dou mais um espacinho à frente, que é a distância entre um furo e outro. Então, ó, vamos ver aqui. Eu vou entrar. Ó, veja que minha linha está saindo bem aqui, dando um pequeno pontinho. Aí eu jogo a minha agulha ó, um espacinho maior à frente, que essa distância, ó, é entre um furo e outro. puxo meu chatom se encaixa no lugar. Eu passo a minha agulha, ó, de baixo para cima no próximo furo. Puxo, ele já fica, ó, bem certinho. Eu entro rente ao meu chatom e jogo a minha agulha mais à frente, onde eu vou colocar o próximo. Vou repetir mais uma vez. Eu pego o chatom do lado direito para o lado avesso do meu tecido. Do lado avesso do meu chatão, perdão, dou um pequeno pontinho, deixo só um espacinho e dou um pontinho à frente. Vou puxar. Aqui o meu chatão se encaixa no lugar. Eu passo a minha agulha de baixo para cima por dentro do furo do chatão. Puxo. Vou entrar aqui bem rente a minha pedraria e já vou jogar a minha agulha. Mais à frente, onde eu vou colocar o próximo? Ó, vai ficar assim. Vou virar para que vocês vejam o avesso. Olha, como tá ficando bem limpinho. Vou continuar repetindo o processo e já volto. Depois de preencher todo o espaço que eu queria com o chaton, agora eu vou começar a fazer a aplicação do balãozinho e do miçangão. Então aqui eu também vou preenchendo aleatoriamente, colocando sequências de materiais. Eu vou começar com uma sequência de materiais grandes, já que eu vou dar uma trava. Eu coloquei aqui na minha agulha ó, um balão, um miçangão e um balão. Vou puxar esse material aqui para minha linha. Nessa hora, eu gosto de fazer as medições da pedraria, ó, para que não fique pontos frouxos. Então, aqui, ó, deixo o espaço, entro aqui com a minha agulha e vou voltar em direção à minha linha. Vou fazer isso com pontos bem leves, para que não ultrapasse, ó, para que não venha aqui para o avesso. Aqui, ó, eu vou puxar. E vou passar a minha agulha novamente por dentro, ó, desses materiais. Então, sair aqui. Puxo. Aqui, eu vou entrar, ó, bem rente a minha pedraria e já vou jogar aqui pro lado, onde eu vou colocar a próxima sequência. Então, como eu falei, aqui você vem preenchendo da forma que você quiser. Vou colocar mais uma sequência de materiais. Essas são as sequências que eu mais usei aqui. Então eu vou colocar miçangão, balão e mais um miçangão. Vou puxar aqui para minha linha. E agora eu vou dar apenas um pontinho simples. Então, ó. Deu o tamanho aqui, tá vendo? Eu vou entrar bem rente e vou jogar aqui pro lado. Onde eu vou colocar? A próxima sequência de materiais. Faço isso dando ponto bem leve, tá? Vou puxar. O vestido já tá bem pesado, minha gente. Aí já tá dificultando para gravar pra vocês. Mas vamos lá. Agora, eu vou colocar mais uma sequência de materiais. Dessa vez, eu coloquei só o miçangão. Eu vou colocar quatro miçangões aqui na minha agulha. Vou vir aqui, ó, minha linha está saindo bem aqui, vou vir aqui em cima, dar um pequeno pontinho e vou jogar pro lado, onde eu vou colocar mais uma sequência. Puxo e ajeito, ó. Aqui eu tenho um espaço bem menor, então, vou colocar apenas um balão e um miçangão. Então, vou entrar aqui, bem rente, ó, e já vou jogar aqui pro lado. Vou puxar. E já preenchi mais um espaço, tá vendo? Essas foram as sequências de materiais que eu mais utilizei: balão, miçangão e balão miçangão, balão, miçangão, só miçangão e tipo um balão e um miçangão, às vezes só um balãozinho, tudo dependendo do espaço que eu tinha para preencher. Aqui eu tenho um espaço maior, então vou vir para minha maior sequência de materiais, que é balão, miçangão e balão. E já aproveito para dar uma trava. Eu de vez em quando venho travando o meu bordado, que é passar por dentro das pedrarias duas vezes. Então, ó, Vou deixar o espaço aqui, que deu um pouco na diagonal, mas não tem problema. Vou entrar aqui bem rente, ó, e dando pontos leves. Eu puxo o tecido aqui, ó, do meu avesso para garantir que a minha agulha não tá pegando nele. Então, ó, venho com a minha agulha bem leve e volto aqui pro início. Puxo e passo a minha agulha por dentro dessa sequência de materiais. Balão, miçangão e balão. puxo Vai ficar assim, ó, já comecei a preencher esse espaço. Vou entrar aqui bem rente e já vou sair, ó, aqui em cima, vou preencher esse espaçozinho aqui de cima. Então, ó, já saí aqui do ladinho. Aqui eu vou colocar dois missangões. Acho que já preenche esse espaço. Você pode colocar assim, ó. Preenche. Vou entrar com a minha agulha e já vou sair bem aqui em cima pra colocar mais um material. Puxo, ó. Aqui, eu acho que só um balãozinho resolve. Então, coloco o balão aqui na minha linha, tá vendo? Ó, o tamanho certinho. Vou entrar aqui. E aqui eu já posso jogar a minha agulha para outro lado do meu bordado. Eu vou sair bem aqui. Pronto. Puxo. Já preenchi, tá vendo? E assim eu vou continuar repetindo todo o processo. Vou colocar mais uma sequência de materiais: miçangão, balão, miçangão. Você pode puxar para a linha. Conferir, ó, o tamanho, tá vendo? Eu entro, rente com pontos bem leves e já jogo para um outro lugar, onde eu quero colocar mais uma sequência de pedrarias. Vou continuar repetindo o processo e já volto. Vim repetindo o processo e ficou assim, ó, tudo bem preenchido. Também fiz o acabamento aqui em cima, onde tinha um excesso de tecido. Agora eu vou para as mangas. Aqui na manga, como eu falei em primeiro momento, eu havia pedido para a costureira deixar aberta, mas depois eu achei melhor fechar, pedi para ela fechar e fiz essa gambiarra aqui que me ajudou muito, que foi colocar uma garrafa PET dentro da manga. Isso fez com que o meu tule ficasse esticadinho e facilitasse na hora de bordar. Essa minha garrafa, ó, é de 2,5 litros e meio, deixei até a marca aqui, para que vocês conseguissem visualizar a gambiarra por completo. Então, aqui, ó, nessa parte da costura, onde havia uma costura do tule, eu fiz um preenchimento mais largo, de mais ou menos dois dedos, ó. Da mesma forma que eu preenchi o busto, colocando fileirinhas, ó, de, de materiais maiores. Tá vendo aqui um balãozinho, um miçangão, mais um balãozinho, aqui uma sequência de três miçangões e fui. É, intercalando esses materiais. Já que eu fiz um salpicado com a linha invisível. Então, essa, é a partir daqui eu já mudo de linha, porque eu queria, ó, que o salpicado ficasse como se tivesse colado na pele dela, ficasse um acabamento bem mais bonito, tá vendo como fica lindo. Então, aqui, eu também fiz esse mesmo processo aqui, ó, mais larguinho no punho, tá vendo? e mais ou menos um dedo. Fiz esse mesmo acabamento aqui. Para trabalhar com a linha invisível, eu coloquei ela aqui na minha agulha e eu dei um nozinho nas duas perninhas, tá vendo? Então ela vai ficar toda fechadinha. Aqui eu vou começar dando um arremate, vou esconder meu nozinho embaixo, desse chaton. Então aqui eu dou um pequeno pontinho. Venho puxando com calma. E vou passar a minha agulha, ó, entre as duas linhas aqui, para dar o primeiro nozinho. Então, vou segurar aqui e vou puxar para baixo do meu chatão. Deixa eu ajeitar aqui. Pronto. Aqui, vou vir aqui embaixo do chatão novamente, vou dar um pequeno pontinho, e vou girar a minha linha e volto da minha agulha aqui de três a quatro vezes. Vou puxar. Essa linha é bem chatinha de trabalhar, mas em compensação o acabamento aqui no tule fica bem mais bonito. Aqui ó, eu vou entrar aqui embaixo do chatão dando um pontinho e já vou jogar aqui pra onde eu quero colocar a primeira pedraria. Então eu vou começar colocando um balãozinho. Eu deixo o espaço que corresponda ao tamanho do balão. O meu náli tá saindo bem aqui, ó. A minha linha vai ser difícil vocês visualizarem. Mas o salpicado é bem simples, ó. Vou só deixando o espaço que eu quero de uma pedraria para outra e aplicando pedrarias variadas. No caso, são três tipos de pedrarias que eu escolhi, que foi o balão, o chaton e o miçangão. Então aqui, ó, eu venho organizando. Puxo meu fio, pego a próxima pedraria, deixo o espaço dela e já jogo aqui, ó, mais à frente. Puxo. E eu venho segurando o meu nalho, porque ele dá vários nozinhos. É bem trabalhoso. Então, a garrafa me ajudou a esticar o nalho e eu me preocupar apenas com a linha. Então, já vou colocar aqui um balãozinho. Deixo o espaço correspondente a ele, ó. E já jogo aqui para baixo. Esse processo eu já fiz quase todo. Deixei para preencher apenas aqui, ó. Que desse espaço aqui do braço, aqui de onde finaliza o top, eu vou colocar o salpicado quatro dedinhos aqui, ó, para baixo, porque aqui vai ser bem a dobra do braço. Então esse espaço eu quero deixar bem preenchido. Vou preencher aqui esse espaço, ó, meio que triangular, para preencher quando baixar o braço aqui, toda essa parte que não tem pedraria se esconde e fica vendo apenas o bordado. Então aqui, ó, vamos continuar eu vou colocar agora um chatão aqui na minha agulha. Eu pego o chatom, ó, do lado direito para o lado avesso dele, deixo o pequeno pontinho à frente e deixo, ó, mais um espacinho. Puxo. Passo a minha agulha aqui por dentro do próximo furo. Deixa eu passar, puxo. E aqui, ó, eu vou dar pequeno pontinho de baixo e saio dentro do furinho do meu chatão. Puxo. Aqui é como se eu já tivesse dado uma trava. Vou entrar bem rente, vou jogar mais aqui pro lado, onde eu vou colocar a próxima pedraria. Aqui, eu vou colocar um miçangão. vou deixar aqui o espaço da pedraria. E já jogo aqui pro lado onde eu quero colocar a próxima. Eu tô vindo aqui para fazer logo a marcação que eu quero, dos quatro dedinhos, e depois eu não me atrapalhar. Então, coloquei aqui um balãozinho. Eu vendo um pequeno pontinho pra esse balão. Já jogo aqui pro lado. Puxo. Vou pegar mais uma pedraria, ó. Às vezes eu venho ajeitando, tá vendo? Vou pegar aqui mais um, um miçangão. Vou vir aqui, deixar o espaço dele que corresponde ao tamanho dele. Deixa eu ver aqui, ó. Eu cheguei nos quatro dedinhos que eu quero, então já vou jogando aqui para lateral, para começar a fazer meio que um triângulo. Pego mais uma pedraria, vou pegar o balão, e venho salpicando. Quando eu quiser é, travar o meu bordado, eu coloco um chaton. Porque aí eu dou duas voltinhas com a linha nele, ou coloco um balãozinho e faço a trava, que é passar por dentro dele duas vezes, ó. Vou colocar aqui mais um chatãozinho. Então, eu deixo o espaço, um pequeno pontinho à frente, ó, o espacinho, puxo, o chatão se encaixa no lugar, passo aqui a minha agulha por dentro do furo, puxo e venho, ó... Pego o tecido, dando um pequeno pontinho, subo por dentro do furo do chaton e puxo. Com isso, eu já dou uma travinha, ó. Quando eu puxo o meu bordado, ele não repuxa mais, tá vendo essas pedrarias aqui? E assim, eu vou continuar repetindo todo o processo. Madá, e quando a minha linha acabar, você vai fazer a mesma coisa que eu fiz para iniciar: vai dar um pequeno pontinho embaixo do chaton. Eu gosto de fazer as sinalizações embaixo do chaton. Pega a linha, gira de três a quatro vezes em volta da agulha, dá um pequeno nozinho e puxa. E aí eu dou mais vários pontinhos, indo e voltando, pra firmar bem a minha trava, a minha finalização, meu arremato final. Então aqui o processo é esse. Eu vou continuar, ó, jogando a minha linha para onde eu quero. E colocando pedrarias aleatoriamente. Vou colocar um balãozinho aqui. E vou puxar. Vou continuar repetindo esse processo e já volto. Vim repetindo o processo e o resultado da manga ficou assim. Veja como o acabamento fica bem mais bonito utilizando a linha invisível. Já a linha tradicional de costura eu utilizei para essa divisão aqui, ó entre o corpo do vestido, aqui o top, e a saia. Porque aqui, ó, era é um tule de uma outra cor. Veja que ele é um verde diferente do verde das minhas pedrarias. E aí, aqui eu pretendia utilizar também a linha invisível, só que como eu falei para vocês, ela é bem dificinho de trabalhar. Então aqui eu optei por utilizar essa daqui, porque esse tom é o mesmo do verde que eu utilizei aqui no corpo do vestido e aqui embaixo, que é o cetim bucol que eu mostrei lá no começo. Então aqui, ó, quando eu fiz o salpicado, não ficou gritante a linha Passando, já que esse verde aqui era diferente, ó, e ficaria feio, ficaria a linha bem exposta aqui embaixo. Então, utilizei a linha New, que é a minha preferida, em todo o top aqui do vestido, que ficou as pedrarias, ó, super resistentes. Aqui, na divisão da saia, do top com a saia, eu utilizei a linha tradicional de costura. E para as mangas, eu utilizei a linha invisível. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Beijos e até o próximo vídeo!